Senhores, preste atenção que eu agora vou contar um fato bastante triste que doeu meu coração. Paulinho era um moço pobre, mas tinha boa intenção. Lourdinha era muito rica, filha de um fazendeirão. Loucamente os dois se amavam desde o tempo de criança. E um dia se casar, eles tinham sempre a esperança. Que era escondido o namoro de Lourdinha, porque o pai dela era muito rico e orgulhoso. Mandava matar à toa, era um homem perigoso. Paulinho era um moço pobre, mas era bem estimado. Trabalhava honestamente pra Deus lhe dar boa sorte. Mas pelo amor de Lourdinha, ele enfrentava até a morte. Duas almas, duas vidas, dois destinos mal traçados. Lourdinha era apaixonada e Paulinho alucinado. Pela força e o poder de uma nega tentação, um dia o pai de Lourdinha descobriu sua intenção. Botou ela de castigo em um quarto sem janela, sem saber que a morte estava lá esperando por ela. Depois que deixou Lourdinha lá no quarto bem trancada, o malvado fazendeiro saiu dando gargalhada. Coitadinha em desespero dava grito que doía, chamava papai e mamãe, mas ninguém não atendia. Quando foi no outro dia que o velho abriu o portão, encontrou a filha morta na mais triste judiação. Vou contar bem direitinho como foi que aconteceu, o motivo em que a Lourdinha tão depressa morreu. Uma cobra venenosa em sua pele mimosa 11 vezes mordeu. Minha gente, esse caos agora ficou complicado. Lourdinha depois de morta, veja só o resultado. Estava com a mão direita bem segura e bem fechada. Somente Paulinho pôde abrir a mão de sua amada. Nesta hora Paulinho chegou no meio da multidão, abriu a mão de Lourdinha e caiu morto no chão. Na palma da mão da moça estava escrito com tinta escura: Paulinho, meu amor, sua vida estava segura. Pai de famílias, um conselho eu quero dar, pra não fazer como fez o velho pai de Lourdinha. Por causa de um moço pobre, castigou sua filhinha. Nunca devemos lutar, que por Deus for terminado. Lourdinha foi para o céu, juntinho com seu amado. Não casaram aqui na terra, mas lá com Deus estão casados.